Sidang nebediak tengki ezerse sirani di reitu ihele saun parlamentar tina rihun rua ruandulu resintolu. Administrador postu Iliomar municipiu Lautem, Zacop dus Rei Sateten, educação civica neve realiza husi sene, importante baile torres. Estudante na autoridade local, Rodinune, bele iha conhecimento diak ba acto eleitoral nian. Nia hatutan sa sidadang nebediak tengki ezerse imine voto, tamba voto ida bele determina itania futuru ba desenvolvimento nebediak. În educația civică, clar, nu e nici postul administrativ lima, nu e pozitiv de tebes, bele fo referința ba ami atunci local, nu mos ba editore sira, ne vei maca ban bairo se hakat ba centru bota sa uncari, tengi tu regras, ne vei maca lei elisa un acord rauchia. Sorinselu se fi sucu fuat postul Iliomar, Martin Spintu hateten, li husi educația civică ne, pozitiv tebes ba editore sconobala la o campania no elisa un tina ne. Tipa e idane itania direito de voto, idane é direito cívico ida, né para mais que é dó, ita lá bele falta, mas deixa casa ampara, batuir eleição, a nessa itania cardeal qualia, sarani dia tem que bamisa, cidadão dia tem que batuir votação. Comissário CNE destacado município Lautem no Viqueque, Olávio da Costa Monteiro, Rusuba Eleitores, Iha Iliomar, ato Hassai Taça Participação Iha Posto Administrativo Iliomar. Objetivo Iha âmbito eleição parlamentar, mata mai gené ato halau educação civil. O tema Iha Uainé kata kita hametim, né, sentido de pertença. Emboatila que é importante, mai consciencializa laos mai para tu obriga, mai para tu convence o informação sira ou matéria sira nebe Comissão Nacional eleições prepara. Mas sai também a basic para centro, mas está sendo voto voto para bela exerce também voto. Tamba voto laos obrigatório. Entretanto, a educação cívica né, retam participação russa estudante EBC, Lere Anan Timur de Kain Liu, autoridade local, representante partido político Iha Posto Iliomar. Tema da educação cívica né, maka ita hametin sentido de partense, no eleva taça participação Iha eleição parlamentar, rihun rua Ruanulu Resintolo. Russi Lautem, Júlio Seixas, ba RTTL. Atu retang informação factuais no atuais, que te haluha, inscreva e ha canal RTTL, hanehang botão notificação. Fo comentário no fahetutang ba media social siraseluk.